Eu sabia que Valdomiro era pilantra desde o dia que ele botou o pé aqui nessa pensão. Só que eu também olhei assim para ele e vi que ele não era só pilantra, não, que tinha um monte de coisas boas dentro dele. Aliás, que tinha muita coisa boa dentro dele. Faz um negócio. Que é isso? Uma montanha? Que é isso? Que é isso? Quem é o senhor? Eu sou Valdomiro, mas vamos por parte aqui. Eu sou uma pessoa que você precisa salvar. Como assim? Assim, vamos assim, assim. Onde é que é isso aqui? Onde é que é isso aqui? O senhor não é do Rio? Eu sou do Rio, mas eu moro no Leblon, Sim. tá? E aí deu uma confusão comigo lá numa empresa. Eu peguei um táxi e passei ali pelo Túnel Rebouças, sabe onde é? Sim. Ali onde acaba o Rio. Então, e vim parar aqui. Aqui é o quê? Aqui. Aqui é o Meier, conhece? Meia. Não, conheço. Não, nunca vi na história da minha vida, eu nunca vi no Meia. Mas eu tô achando que eu conheço o senhor. Eu conheço o senhor. Faz Não. assim. Quê? É o senhor. É o senhor. Olha aqui, ó. Tá famoso. Tá aparecendo no jornal e Quem é que tudo. botou essa foto minha aqui? Não foi eu que mandei isso aqui, não, hein, gente? Esse papo aqui não é meu, não, hein? Papo furado é esse seu, né? Como é que o senhor fez isso com os pobres dos Eu não velhinhos? fiz nada com pobre nenhum, gente. Eu não fiz nada com pobre. Eu tô precisando vir pra cá. Eu tô tentando me salvar de uma história aí. Como é que é o seu nome? É dona o quê? É Dona Maria Joana da Anunciação Tá Prazeres. longo isso. Pode me chamar de Dona Jo. Dona Jo é melhor. Dona Jo. Ah, por isso que é pensão da Da dona. Dona Jo. Ai, genial. É. Genial. Tá. Deixa eu te falar uma coisa aqui. Eu tô precisando ficar aqui, dona Jo. Você não tem um quarto pra mim, Não, não? quarto tem, mas não pro senhor, né? Aqui nós não temos cota para ladrão. Eu não sou ladrão, gente! Eu não sou ladrão! Eu trabalhava numa empresa! Nego roubou! Eu era sócio! Eu sou ladrão, tá vendo? Ai, Valdomiro, não acredito que você fez isso comigo, cara. Logo agora que eu emagreci, que eu tô fazendo crossfit. Poxa! A gente já riu junto, já chorou, já ficou borocochô. Eu já até me fingi de hétero na sua frente. Então, o jeito vai ser pegar essas vagabas aí do Morro do Serol mesmo, cara. Pois é. É que. É o que que é isso, Ferdinando? Você virou hétero agora? Botar essa porra de sofá pra cá, velho. Conversar contigo. Porra. Ai, eu sinto falta de Tizil. Ai, finado era maravilhoso, que ele tá aqui, ele já tinha ido voltado, trazendo tudo pra mim. Olha, que até de volta eu sinto falta também, porque ele nas temporadas dessa, ele até me incorporou o Tizil. Se ele tivesse aqui hoje, eu dava uma esfregada nele. Só tá bom. Ah, tá. É o quê? Valdomiro Lacerda, quer dizer que você é capaz de ficar sem um braço pra sustentar suas mentiras? Deixa eu pensar. Para com essa palhaçada! Parou! Vai tirar essa fantasia de Tizil! Ah. Vai contar pra todo mundo que Tizil tá vivo! Você não tem foco, não, né? Cambada de meense! Entendeu? Eu vou botar minha roupa aqui pra secar, pra ver se eu mudo essa merda! Abusado! Oh. Isso! Ai! Calma, Valdomiro! Eu vou te tirar daí! Comigo! Um, dois, três e já! Meu pai! Ai, você tá bem, Valdo? Você tá bem? Não pega nele! Não pega! Não pega! Não pega! Não pega! Não pega! Gente, ele tá 220 volts! Eu falei que essa história de secar roupa naquele troço ali não ia dar certo! Você tá bem, Valdo? Ai, meu Deus, eu bati nele muito forte. Desculpa, pessoal. Eu não conheço a minha própria força que eu tô malhando. Tudo bom, Terezinha, meu amorzinho, coisa marina, meu TT? Tudo bem? Gente, o que que aconteceu, gente? É, foi um choque, só pode ter sido. Ele botou a mão naquele negócio, deu uma lambada. O espírito de Tizil baixou nele. Pelo amor de Deus, Terezinha, essa coisa de espírito baixar é impossível. É cientificamente improvável. A gente tem que permanecer cético até o final. Isso. Oi? Wilson Carlos. Ah, meu Deus, Tizil!
falo mesmo? Ninguém consegue não pensar em Valdomiro, né? Manda um flashback aí. Você vai conseguir ele como? Você vai se tacar em cima dele? Não, claro que não. Eu vou descobrir pelo jeito que ele ri. Pelo jeito que ele ri, você descobre se ele é um cara legal? Não, pela internet. Ah, tá. Se a pessoa botar assim, RSRSRS, é que ela é uma pessoa introvertida. Agora, já também se ele botar hahaha, extrovertido demais também, entendeu? Se botar hahaha, não é isso demais, não. Se botar ninguém tá rindo hahaha. Ha, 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 pessoa psicopata. Verdade. O ideal é re, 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 re. Isso, re, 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 é uma coisa, é um mole tranquilo, entendeu? Entendi. Normal. Eu recebi uma carta de Valdomiro Lacerda. Viado! Ferdinando, ele se comunicou com você, foi? Não exatamente comigo, mas assim, ele deixou uma carta lá na portaria do Leblon endereçada a Sasha Meneghel. Ah, foi o que eu falei, das duas uma. Ou ele conhece a Sasha Meneghel e mandou uma carta... Ou um codinome pra mim, meu amor. Porque ele sabe, como todo mundo, que eu sou a cara da Sasha. Vai, fala, Ferdinando. Vai, lê logo! Abre! Tá bom, Rachas. Lê pra nós. Vou começar. Caro Ferdinando, Beyoncé Ramírez, Montenegro, Timber, de Albuquerque, Pampek, Delatouche, Tuane de Bolda, Cacto. Ele coloca um cacto porque ele sabe que eu sou fã da Juliette. E família, botou relacionado a vocês também. Antes de mais nada, é óbvio que eu nunca deixaria vocês perderem a pensão depois de tudo que vocês fizeram por mim. Mas isso eu nem preciso falar, porque com certeza ninguém aí tá pensando que eu tô nesse nível de picaretagem. Nunca critiquei. Nem eu. Ah, ele era um santo, ai, um santo. Se eu não desse esse golpe do jeito que eu dei, ia acabar todo mundo preso como laranja. E eu não ia deixar vocês mais na merda do que vocês já estão normalmente, né, gente? Menor condição. Ai, sempre pensou na gente. Por isso eu vendi a cobertura em segredo e botei uma parte do dinheiro em diamantes que estão escondidos dentro desse monte de pinguim da geladeira da Dona Jo. Porque um troço ruim desses, de tão cafona, ninguém ia roubar. Isso é verdade, isso é um gênio. Ai, ai, ai. O Matt! É. Ah! Dinheiro não compra felicidade, mas diamante ajuda, né? Com isso aí, dá pra vocês salvarem a pensão e ainda se manterem por um tempinho. Uma coisa que Dona Jo me ensinou foi a confiar no amor que vocês sentem um pelos outros. Ferdinando, por exemplo, podia fazer a louca e torrar tudo com peruca? Podia. Jéssica, podia roubar o pinguim e fugir por baixo da perna de todo mundo igual um chihuahua sinistro? Podia. E Terezinha, podia beber o dinheiro todo em dois churrascos no Cerol? Podia. Ah, isso eu ia fazer mesmo. Mas se eu bem conheço vocês, ninguém ficaria feliz fazendo isso. Essa pensão é o nosso porto seguro. E os amigos e a família são o que a gente tem de mais precioso. Vocês parecem ruins? Vocês parecem ruins. Vocês são cafonas? Vocês são cafonas. Mas vocês são amorosos. Vocês são uma família. Aqui onde eu tô é lindo. E vocês precisam ficar juntos. Mano, eu acho que caiu um cisco aqui no meu olho. Vem cá, ele falou alguma coisa de mim e de Sanderson? Reginel e Sanderson. Adoro vocês. Mas vocês nem moram na pensão, então não pira, gente. Também não tenho obrigação de sair distribuindo diamantes pro meio inteiro, não, hein? Mas, ó, Deus lhe pague e fica o beijo. Valdomiro Lacerda. Pra onde será que Valdomiro foi, hein? Pra onde? Eu acho que ele deve estar em Nova York, que é o lugar onde ele sempre sonhou em morar. É. Lugar, assim, com muita gente bonita, cheio de drink colorido, né? Ai, sabe o que eu pensei aqui? Que a gente podia mudar o nome da pensão pra pensão do Valdo. Eu acho ótimo. É? Eu adorei essa ideia. Paulo Gustavo, vão estar vivos para sempre nos nossos corações, na nossa memória. E nós convidamos vocês, você de casa, vocês da plateia, toda a nossa equipe, para ver mais um pouquinho
dessa história cheia de amor que nós criamos juntos. Vai que cola! Eles não vão vencer, baby, nada de ser. Bem bom. Vou entrar em cena agora pra gravar Vai Que Cola. Gente, aí eu peguei e falei assim... Gente. Aí eu falei um jeito só, falei, gente. Pode parcelar? Pode parcelar. Você não tem dinheiro. Não tem dinheiro, eu tô te roubando desde a primeira temporada. Você é nanica? Você é nanica. Você não teve oportunidade? Você não teve oportunidade. Eu tô tendo que recapitular essa merda, Olha aqui. Ai. Você tá me entendendo? Tudo certo. Vai. O sol me bater na minha cara. Deixa eu perguntar aqui, você quer se deparar com infarto ou você quer parar? Eu, hein? O que eu falo mesmo? Peraí. Olha só, eu tive uma ideia. Vamos combinar uma coisa? O quê? Vamos ser viado pra sempre! Só ele consegue, ali. Juliana Amaral fazendo massagenzinha no pé.